Oi, galera, e aí? Rapaz, o negócio é o seguinte: você vir na roça, você vir na roça, no barraco aqui na roça, e não comer uma galinha caipira, o negócio é complicado, viu? E o que que eu vou fazer, velho? Você tá ligado, chombeiro do Nordeste? Ó, se inscreve lá no canal dele, canal oficial Chumpeiro do Nordeste. Se inscreve aqui na TV PW, porque a gente vai estar gravando vídeos aí esses dias. E hoje é o seguinte: vocês viram outro dia, eu botei um vídeo aí que chumbeiro tem umas galinhas, né? Deixa eu desligar esse ar aqui que tá ventando muito. Chumbeiro tem umas galinhas. E eu cheguei aqui na roça e não comi uma galinha terra ainda. E eu vou lá na casa de chumbeiro, cara. Eu vou matar uma galinha, eu vou alugar chumbeiro, vou matar uma galinha dele lá. Eu já chamei um meu amigo ali, chama Del. Ele já tá indo pra lá também. Eu vou enganar ele e matar uma galinha. E o bicho vai pegar, porque ele pular daquelas galinhas, eu vou te falar, viu? Ele pular daquelas galinhas, ele mata e morre. E hoje eu vou matar uma galinha daquelas dele. Se liga aí. Mete no dedo aí, atola no dedo aí, se inscreve no canal, compartilha com a galera, que o vídeo de hoje vai ser porreta, o vídeo de hoje vai ser de arrombar mesmo. É coisa do Nordeste mesmo. Vou matar um ou dois galos daquele dedo hoje pra gente comer. Vou alugar ele, quando ele vê já foi, já matou, já combinei com o rapaz. Se liga aí, ó, no instante eu trago essa parte aí pra vocês. Vamos lá, a gente tá indo aqui. Eu tô indo aqui lá pra casa de chumbeiro. O caminho é meio doido aqui, mas a gente vai chegar lá. Vamos pegar aqui, depois a gente vai entrar ali no outro caminhão, numa varedinha ali. E a gente vai lá, eu vou lá, rapaz. Oxi. Vim na roça e não comi uma galinha caipira? Não tem como. Vamos lá, vamos pegar a estrada aqui, vamos acelerar aqui pra gente encontrar. A gente chegar na casa de chumbeiro do Nordeste. Hoje o bicho pega. Hoje o bicho pega, porque eu vou matar uns dois galos daquele. O bicho tem uns galos, rapaz. Uns galos grandes. Aqui, ó. Vamos virar aqui. O caminho é meio doido. O caminho é meio doido pra chegar na casa de chumbeiro. Mas eu vou chegar lá. Eu vou matar esses galos de chumbeiro hoje. Porque ele, esse vídeo de hoje é de arrepiar, ué. Que ladeirona ali, tem que subir aqui, rapaz. Pra chegar na casa de chumbeiro tem ladeira, viu? Chumbeiro do Nordeste, pra chegar na casa de chumbeiro do Nordeste não é moleza não, viu? Você vem de... as estradas não tão legal. Tem que fazer um verdadeiro rali, ó. Ué. Ei, ladeirona doida. Mas vai valer a pena, vai valer a pena. Continua assistindo aí que nesse vídeo de hoje vai valer a pena. Esse vídeo de hoje vai valer a pena. Eita, lama da porra ali no pneu. Chumbeirão do Nordeste, vamos lá, rapaz. Foi o caminho todo aí, ó, pra vocês verem. Corchete, ué. Deixa eu meter um corchete aqui. E parece que não tá em casa não, viu? Deixa eu meter um corchete aqui. Deixa eu abrir o corchete. Deixa eu descer aqui pra abrir o corchete. Que o bicho tá da segurança total. O chumbeiro do Nordeste. Olha lá, ó. Parece que não tá em casa não, rapaz. Ele tá por... Codorna voando aí, vocês viram? Olha lá, meu amigo Del já tá chegando por lá, ó. Eu vou chegar por aqui. E se ele estiver dormindo, melhor. Vou abrir o cochete aqui. Para o carro passar, para passar com o carro aqui. Se ele estiver dormindo, vai ser melhor. Porque quando ele acordar... Se ele estiver dormindo, vai ser melhor. Porque quando ele acordar, a gente já matou. A gente já matou o galo. Já matou. Não vou matar só um, não. Vem aí, matar uns dois, porque... E que a gente ficou muito tempo sem gravar vídeo.
vocês ficou sem vídeo aí, esse de hoje tem que valer a pena. Então, vamos ver se a gente mata aí uns dois galos. Vou combinar com o Del ali, que é meu amigo, que vai me ajudar nessa jogada de hoje. Vamos ver se a gente mata pelo menos uns dois galos aí. Tá? Puxa, fazer a fé, vamos lá. Vamos chegar. Tô chegando aqui. Tá tudo fechado, rapaz. Mas parece que a moto dele tá ali, então ele tá dormindo. Moleque dorme, viu? O moleque dorme demais. Ué? Ela botou foi uma vaca aqui, rapaz. Matar essa vaca pra gente fazer churrasco. Ah, não, que tá mojada. Rapaz, o moleque tá dormindo. E eu tenho que arrumar um jeito de enganar ele, viu? Se ele descobrir que eu vou matar esse galo, ele me toca pra fora com o facão. Vou lá, vou desligar o carro. Tá dormindo, rapaz. O moleque tá dormindo, rapaz. 10 horas. 10 horas do dia, o cara tá dormindo. Rapaz, é brincadeira, chuveiro do Nordeste, rapaz. Provavelmente esse chuveiro do Nordeste passa a noite, é acordado. Eu lembro da casa ali que a gente filmou, a casa do meu avô. Ué? 10 horas e o moleque dormindo, rapaz. Cadê as galinhas? Parece que ele prendeu as galinhas, rapaz. Del não chegou ainda. E é bom a gente pegar ele dormindo mesmo. Porque quando ele acordar, a gente já matou as galinhas, rapaz. Ué, cantou, rapaz. Se tiver, ó, tem uma presa aqui. Presa é melhor ainda pra gente matar. Rapaz, o moleque dorme demais. Tá dormindo mesmo. O chuveiro do Nordeste dorme demais. Comprou uma vaca, ó. Uma vaca de leite. Está mojada. Rapaz, o que ele fez com essas galinhas? As galinhas do homem sumiu. Ué. Deu estrala ali. Moleque dorme demais. Ué. Ele acordou porque o celular tá tocando. Ei, chombeiro do Nordeste, mas tu dorme, viu? Olha! Olha pra cara do monstro! Olha pra cara do homem aí, ó! Olha pra cara de chumbeiro dormindo! Ô, menino bonito da porra de chumbeiro do Nordeste! Olha, velho, dormindo é bonito demais! Esqueci de levantar, rapaz! Tu é doido! Toma vergonha na tua cara, rapaz! Fazendo um vídeo desse, do jeito que eu tô com o meu rosto aqui, vai parecer o quê? Ó! Alarme. Tá despertando ali, ele não acordou, rapaz. Acordou porque eu cheguei aqui, rapaz, ó. Alarme pra levantar agora, na hora certa. Toma vergonha na tua cara, safado, ó. Galera, se liga aí, viu? Nosso combinado aí, vamos seguir em frente. Vou bater um papo com ele aqui. Já tem mais vídeo aí. Pois é, galera, eu tô aqui, viu? Tô aqui, ele... acordou, foi lá pro fundo, lá ele não tá me ouvindo. Eu vim aqui pra falar com vocês, ó. Eu tô aqui na casa de chuveiro do Nordeste, já vi as galinhas ali, já vi os galos, já até escolhi os dois galos ali que eu vou matar aqueles galos pra gente comer hoje. Mas eu só vou fazer, ó. Já tá avisando que vai morrer, ó. Já tá cantando ali, já sabe que vai morrer o galo. Mas eu vou fazer o seguinte: eu só vou botar esse vídeo aí matando os galos de chumbeiro do Nordeste. Se vocês aí, se 50 pessoas se inscrever, quando mais 50 pessoas se inscreverem no meu canal e no canal de chumbeiro do Nordeste, no canal oficial, o link tá aqui embaixo. Quando 50 pessoas se inscrever aqui, se inscrever lá, eu vou trazer esse vídeo do galo aí, matando esse galo de chumbeiro do Nordeste, pra gente comer essa galinha caipira hoje, esse galo caipira hoje. Mas tem essa meta aí. Se vocês não se inscrever, arruma aí, compartilha para os teus amigos, que a gente precisa de mais 50 inscritos no canal da TVPW e no canal de Chumbeiro do Nordeste, para eu trazer esse vídeo
matando os galos aí do chumbeiro do Nordeste. Então agora é com vocês. Eu já tô aqui na casa dele, ó.